Sejam bem-vindos aqui a mais uma parte da Capela Etileia aqui no canal do Zeg. Então, na última parte, nós chegamos aqui na província de Altdorf, né? Pra ajudar o Império contra os vampiros. Infelizmente, não Perfeito, consegui show de pegar a bola. província de Altdorf, mas eu vi o preço aqui pra comprar, ela tá pedindo 10 mil. O que não é impossível de pegar, mas também não vai ser tão fácil. O que eu poderia fazer? Aqui, pelo visto, é tudo uma esfera que devastou, né? Tá, tem a ruína, mas não dá pra ver o totem. Mas sim, o Império sofreu um pouquinho aí de devastações. Eu acho que usa uma esfera colonizada ali em cima então. Bom, vou atacar essa aqui, pilhar. Tá com peste em Altdorf e em Kipperbad. Provavelmente minha cidade é a próxima. Pilha. Montadores de Tikhuiki. Com a tarefa de recuperar as placas perdidas do velho mundo, esses calangos de Crista Maior montam em gêneros raros e perigosos e são guiados pelas visões de seus líderes. Caçador de vampiros. Nenhum serviçal da aristocracia da meia-noite se atreve a enfrentar o veterano matador. Conquistou vitórias sobre os contos vampiros várias vezes. Isso aqui eu já vi. Burguês. Acólitos da Academia da Luz. Os acólitos da Academia da Luz canalizam magia de luz purificadora para seus mestres. Ladrão de tumbas. Corpos valem uma mixaria. Os pertences enterrados com eles valem muito, muito mais. Tá, volta pra cá, por enquanto. Inclusive, por falar em mago, eu tenho que mostrar uma coisinha lá atrás. Vamos voltar ali na Tileia. Então, eu liberei aqui a construção dos magos, né? Pra ver qual que tava bugado deles. Vocês veem que libera todos os magos aqui pra recrutar. E eu até fiz um save em cima desse começo já pra eu testar depois o que que tá bugando essa campanha nesse quesito aqui. Por quê? Capitão, normal, consegui recrutar a aparência deles. Agora no mago, se você ver aqui, ó. O mago cinza, que é o das sombras. O celestial. O da vida, o da luz, todos esses quatro aqui estão com aparência de Skaven. Agora os outros aqui, o fogo e morte, estão normal. Então eu vou pegar um desses dois depois. Mas é estranho. Aí eu vou deixar esse save aqui, né, igual eu falei. E vou ficar testando até resolver esse problema aqui para saber qual mod que está afetando esse negócio dos Skavens assim. É estranho, mas. Fazer o quê? Realeza. Eu posso pegar um mago, sim. Pode ser você, velho. É, a aparência desse aqui tá normal. Curiosamente. Tá, e aqui a gente tava montando um exército ainda, recrutando espingardeiros. Esses gêneros aqui eu não sei pra que eu vou colocar não, hein. O que é isso aqui? Afeta os inimigos constantemente em volta. Tira velocidade de investida e velocidade do inimigo. É bom. Acho que eu coloco pro Luca Ferrara mesmo. Eu tô pensando em juntar esses 10 mil agora pra comprar o Outdoor ali dos elfos. Agora essa praga de Skaven que chegou aqui deve ter vindo lá do Fosso Infernal, véio, que é bem longe daqui. Ou dos Skaven aqui de Zulfbar, mas eu acho que eles já morreram já. Torgovan declarando guerra nos outros, mas esses elfos nem se mexem. Beleza. Uma rebelião ali, vai pegar a cidade pra mim. Eu acho que eu vou vir pra cá pra ver quem que tá com Eilhart ali pra eu pegar. Que eu pego a província inteira, né? Grumburgo no próximo turno eu costumo uma guarnição. What does the Emperor bid? Yes. For Heldenhammer. Que eu acho que não tem ninguém, mas. Vamos lá checar. Eu não tenho guerra com nenhum desses homens-fera, então sem problema. Os trolls eu não sei onde estão. A Silvana tá bem recuada lá e vai ficar presa com o Império por enquanto, não vai vir pra cima de mim. Esse aqui, ó, deveria ser também uma bruxa do rio, da facção dos Trolls, mas tá aparecendo como um Skaven. Eu tô com uma leve impressão que tem alguma coisa a ver com Lost Factions, embora os caras analisando e falar que não tem nada a ver, mas tenho uma leve impressão. Mas enfim, né? Quem sou eu?
Tá, vamos colocar pra você agora. Seria bom mais uma infantaria de escudo, mas você não tem outra. Embora esqueça de lanceiro, né? Ela é anti-grande. Não precisa. Vou pegar a guarda republicana. Dois montantes. Próximo turno. Na verdade, esquece a guarda republicana no momento. Pega suas montantes pra eu ter dinheiro pra comprar Altdorf no próximo turno. Se bem que eu vou precisar de mais dinheiro que isso. Pra colocar a guarnição em Grumburgo, pra gente não perder a cidade. Mas enfim, vamos passar assim mesmo. Opa! Achei que não teria mais ninguém aqui por um bom tempo. Tala Backlund pegou Camper Bad, boa. Grave news, my lord. Word is spreading across the land of a dark power rising in the northern wastes. The armies of chaos are on the move. Turno They 80. surely plan to invade the world of mortals once again. Prepare your defenses well, for the forces of chaos spare no one in their quest for bloodshed. Turno 80, então o mod tá funcionando bem, boa. Os desaparecidos, Tylos, a população de um dos seus povoados está sumindo gradativamente. À noite em que guetos ou distritos inteiros são abandonados e a única pista deixada para os cidadãos que restam é um símbolo triangular borrado sobre uma parede ou um portão próximo. A ascensão do caos, presságios terríveis vindo do norte. Os tentáculos espraiam sua mácula para além dos ermos malditos. Semeando a discórdia pela terra, suas forças perversas se fortalecem. E seus agentes viajam para espalhar as mazelas da corrupção e de seus deuses malignos. Em seu encalço estão bandos de guerreiros salteadores, liderados pelos mais fanáticos dos Senhores do Caos, dispostos a promover a destruição em nome dos poderes destruidores. Cada vez mais guerreiros se aglomeram em algum ponto de encontro nos exércitos do Caos, sob um vínculo poderoso que transcende suas rivalidades mesquinhas e os impulsiona a se juntarem à ordem incomensurável. O juízo final se aproxima, e a única esperança está na força. Tá, então. Vou tentar comprar nesse turno ali mesmo, gastar todo o meu dinheiro, vai valer a pena. Altdorf, 10 mil. Tem os três marcos de construção ali. Pode ser que alguém alcance ali nesse turno, mas. Acho que não. E aqui tem guarnição pronta, não precisa construir nada. Olaria. Por crescimento pra gente melhorar logo. Aparentemente o Camper Bad bateu nos vampiros que estavam aqui. Muito bom. Agora só falta ver o que tá em Eohart. Eu voltei porque eu achei que tinha gente aqui. Beleza. 6 turnos ainda pra terminar o marco ali. Da Comet. Os Viradores de Volund vai pro Boto Exército, lá esses dois aqui. Esses galopantes provavelmente também. Vamos ver como é que é essa unidade aí. Ó, é isso, fomos cumprir o contrato e pegar a cidade do Império no processo. You have a proposal? Mas depois eu vou entrar nessa guerra com a Arábia aí, provavelmente. Deixa
De level aqui, lança de Mirmidia, afeta os aliados, aplica dano mágico e dano perfurante. A arma do Templário e seus aliados são infundidos com o poder de Mirmidia. Agora a gente coloca aqui duas guardas republicanas. Canhão, infelizmente, não posso pegar nenhum mais, né? Até esses canhões leves aqui. E o outro só libera pra construção dos anões. Eu até posso fazer agora ela. Essa daqui. Quero mais dois tipos de canhão ali depois. Escosa o tesoureiro. Talvez seria melhor colocar ela pra esse exército, já que é um mercador, né? Tesouro e tal. Uma ligação simples aí. Faz mais dois montantes então. Isso aqui, cavalaria. Eu poderia tirar isso aqui de cavalaria, de verdade. Não vai fazer falta isso aqui não. Isso aqui não gera nenhum recurso, só dá crescimento. Minha cidade está level máximo já. Aqui a gente melhora isso aqui pra gente ganhar. Dinheiro. Leve bugado aí. Bem que eu poderia. Não, esquece esse negócio aí, vou melhorar o Altdorf. Acabei de pegar a cidade ali. E aqui agora são nível 2, só pra dar uma assustada. Bom, tem que ter alguém em Hard, senão alguém já tinha colonizado. Fica uma ruína moscando assim. Então com certeza uma esfera estão lá. E tem alguém fazendo o cerco Mindenhai, porque eu tô vendo uma fumacinha saindo ali. Linha de defesa, não. Inclusive tem que dar uma olhada se tem mais acordo comercial pra mim. 1.800 por pai. Agora sim você está conversando comigo, Manfred. Você ofereceu mais do que me ofereceram para entrar em guerra com você. Está pagando um valor muito bom e eu já fiz muita coisa para ajudar quem me contratou. Então, com certeza. É, a galera já chega me oferecendo coisa pagando, é assim que eles aprendem. Mago itinerante, de novo esse evento lá que aparece o mago bugado. Vou tentar recrutar, vamos ver o que vem. Vem o mago da vida e o mago da vida tá bugado, então esquece. Não uso. Tá, quem tá em Eohart aqui? Ninguém? Então vou colonizar. Província toda é minha agora. Top. Tá, a Dock Sulista funciona até em outro povoado, beleza. Luca, coloca o cavalo com barda. As bardas de placas para cavalo são caras, mas podem pedir que o pagão ou o monstro mate sua montaria diretamente. Também quer botar uns anões de escudo aqui, né? Bom, enquanto isso, eu posso montar o seu exército aqui também. Assim a gente tem mais coisa pra fazer. Além de ficar paradão. Bom, esses dois aqui são seus. Pega uma guarda republicana. Que é pra combinar com a armadura dele. Agora, esse aqui não vai dar pra melhorar aqui. Então, melhora esse daqui. Decreta aqui, tipo, helicóptero tributária. Outdoors também dá aquele bônus de renda na região e província adjacente. Só que aqui eu não vou ter província adjacente, basicamente, né? Mas ainda assim vai ser bom. Infelizmente a praga parou ali em Outdoors. Poderia devolver a cidade para o Império? Poderia, mas para quê?
Quando a cidade não tem interesse pra mim, como mercenário, obviamente eu devolvo. Tipo aquela de Karakiaser pro clã Angrod ali. Por mim, tranquilo. Agora, pô, a província do Império é super rica em recursos. Tá, vai demorar 2 turnos pra recuperar aqui, né? Exato. A guarnição de outdoor fez já levemente decente, vai melhorando ainda mais, mesmo sem construir nada. Aí que é maravilhoso. Tá, nós é no próximo turno. Então pega aqui 3 guardas dessa. Você pode pegar os gélidos. E os galopeiros, eu acho. Eu pego os galopeiros. Pra gente ver qual é. A gente companhia renomada aqui. A gente pode pegar. Tem os arqueiros. Tem o órgão azarado, que é interessante também. Pertence do príncipe, não tem o ferro. Ladrões. Terço de Pavon, infantaria de Pyke mesmo. Escudo cintilante. Oi, calma aí. Efeito constante em volta, afeta os inimigos. Não pode atingir senhor ou herói. Ela remove o efeito da. O atributo de ser morto-vivo da unidade. Ou seja, os vampiros podem correr. Que loucura. Mas ok. Isso aqui enquanto a gente estiver vencendo corpo a corpo ganha bônus. Isso aqui tem interesse em colocar nesse exército também, por causa da armadura. Isso aqui também, parece que combina. Mas acho que vou pegar esse órgão azarado aqui. Os outros eu ainda não sei. Tá em 1400. E vamos aí juntando dinheiro. Noctilus não está se esforçando muito para pedir paz. Achei que depois de você perder seu vassalo, você ia ser mais generoso nessa oferta de paz aí. A Gol declarou que ganha uma galera aí, mas a Gol fica lá em Nagaronde, velho. Tá, ele tá começando a descer bem ali, hein? Engenheiro, ah rapaz, o engenheiro conhece ponto fraco de qualquer construção. Esteve presente nas regiões acompanhando também das construções. Tá, deixa eu ver se tem mais acordo comercial pra fazer aqui, porque minha renda tá descendo bastante agora que eu tô montando exército. Bom, dá pra fazer acordo com o Winsland. Só acordo comercial então? Não quer, beleza. Currone. Nossa, esse acordo comercial ele ajudaria muito, hein? Eu até ofereço aqui um dinheirinho por esse acordo. Mas por que isso me odeia, velho? Tratados anteriores com a Silvânia. Tô louco, bicho, mas eu só aceitei paz. Opa, acordo comercial, alto. Trezentinhos. Beleza. Quem mais eu posso pedir aqui? Bom, fazer comércio com o Tyrion seria interessante. E o comércio vai fluindo. Bom, os outros aí com o tempo eles vão querer fazer também. Tá só mais um turno recuperando aí, Leonardo.
Esse marco é o quê? Vinharias de Iohard. Não é tão bom não, porque só dá ordem pública e vinho. Não é tão bom. Grumburgo não tem marco, o Berserker eu já vi que não tem acesso. Infelizmente. Dá uma estrada que seria muito bom pra colocar. Vou fazer a estrada, vai que é barato. E aqui Grumburgo a gente pode melhorar pro level 4. Se bem que por enquanto a gente não tá sob ameaça, né? Mas é melhor o Heart primeiro. E aqui pode pôr um negócio pra gerar renda. Altdorf não vai ser província de recrutamento, vai ser província pra gerar dinheiro. Tá, dá pra gente pegar anões agora. Então. Também esse aqui. Deixa eu ver inclusive o que é esse negócio aqui. Sem pagamento, sem ganho. Afeta os aliados em volta. Enquanto a liderança deles estiver alta, ele não afeta isso. Senão todo mesmo deles no mapa perdem 5 de liderança. Pegue o que você puder. Afeta os aliados ao alcance. Se a liderança estiver baixa, eles ganham alguns bônus aí. Pera. Se a liderança ficar baixa, você perde 5 de liderança. Se a liderança ficar baixa também. Aí você ganha corpo a corpo, dano de arma, liderança e bônus de vestida. Só que é só eles. O resto do mapa que. O resto do mapa do meu exército que perde liderança. Isso aqui é feito constante, heroísmo motivado. Enquanto o oficial dele estiver vivo. Tá, vamos pegar dois desses, com o tesoureiro. O negócio de cavalaria dá pra melhorar agora, né? 4.300. Aí dá pra brincar com esse exército aí já. O órgão vai pegar aqui. Tem esse skill aqui que explode o órgão, né? Que a gente viu de autodestruição, basicamente. Quase dois exércitos prontos aí. As minhas províncias estão estáveis. Então não vão ter tanto problema de ordem pública, não. Mesmo que a corrupção do caos vindo aí depois, acho que. Vai ter dor de cabeça. Enfim, sei lá. Tá só mais um turno aí, Leonardo, parado. Podia agora ajudar a limpar essa uma esfera de Midland aqui, né? Aliança militar pagando 1.000. Nossa, bem legal, generoso, hein? Mas não. Eu não quero alianças. Só funciona com contratos. Minha única aliança é com a Estália. Que é pra ninguém atacar eles. Enquanto eu estiver lá. Exator, recolhendo impostos para o governo é um trabalho ingrato. No meio do nada, então é praticamente uma sentença de morte. Tá, vamos para ver aqui em Carroburgo o que nos aguarda aqui. Nada? Pô, se eu colonizar, eu vou ficar perdendo. Ficar perdendo exército, velho. Vamos vasculhar aqui. Códigos ancestrais. Em todo o mundo, os ancestrais deixaram os enormes depósitos de poder para seus servidores mais confiáveis. Para evitar que tamanho poder caísse nas mãos erradas, eles colocaram proteções e bloqueios criptográficos sobre eles. Com o passar dos milênios, essas proteções enfraqueceram, mas os bloqueios arcanos permanecem. Para acessar o tesouro, resolva o enigma. O ancestral Tepok, o inescrutável, nunca gostou de se repetir. Esse se repete duas vezes aqui, certo? Esse se repete aqui. E aqui, sei lá. Esse não se repete, embora tenha 4. Essa é a questão. Eu nunca acerto esse negócio, tá, gente? Mas eu vou me esforçar aqui. Tá, esse se repete uma vez aqui e aqui. Digamos assim, 2-2. Esse se repete aqui e aqui, né? Esse se repete em tudo aqui. Esse não se repete nenhuma vez, porque
Não tem um grupo de quatro, mas esses aqui tem. E tem um grupo de dois. Então esse aqui não tem. Falei, não adianta, velho. What does the Emperor bid? Qual mais companhia dá pra pegar aqui? Que não peguei. Desafios de Jushingen. Esses não são nada demais. Mas não tem muita cavalaria pra pegar, então deve pegar vocês. Mas vamos pegar os cavaleiros do escudo cintilante primeiro. Que eu fiz um acordo comercial e liberou eles, aparentemente. Isso aqui também liberou. Punho de Jeterschafen. Cavaleiros do escudo cintilante. Os pertences do príncipe. Temos ladrões de Gundsleb aqui, o que eles fazem? Tá tipo uma rede armadilheira dos Skavens. Tá, dá pra fazer um exército barato depois com essa temática de ladrões aí, velho. Galera mais ralé da ralé. Vamos pegar os desafiantes aqui, de Jusingen. Nem vai dar pra recrutar todo mundo que eu liberei aqui, né? Mas pelo menos fica liberado. Vou começar com essa. Os punhos de Jeterschafen. E não dá pra pegar mais um no momento. Dá pra fechar, pega anõezinhos aqui no seu exército. Pegar dois anões, acho que dois morteiros depois. E aí tá pronto pra ir. Já tem duas cavalarias de regimento renomada ali, não precisa de tanto. Tá aqui de corrupção, tá diminuindo. O que me indica que. Não tem ninguém. Tem eventos, mas é esse evento aqui. Então os homens fera não estão aqui, velho. Já foi limpado essa área aqui. Então vou deixar o Tildorf aí se virando e eu vou fazer outra coisa. O que eu posso fazer com o Leonardo agora? Ajudar a Bretônia a enfrentar esses vampiros aqui. Que tá em guerra com eles. Eu vou fazer isso. Vamos ajudar a bater no Henry Kemmler. Esse aqui no futuro eu vou mandar para ajudar aqui contra. A Arábia e os reis da tumba. A Bretônia está ali embaixo. Vai terminar primeiro de montar o exército do Luca Ferrara ali, que é o segundo que eu falei, né? Que eu comecei a montar dois exércitos juntos ali e ainda está explodindo. Embora eu não sei pra onde vou mandar o Luca Ferrara ainda. Eu posso talvez ajudar ele lá batendo os orcs, os anões. Porque tem bastante orc lá ainda pra bater. Os reis da tumba com certeza darão mais dinheiro, mas os orcs lá tem bastante povoado mesmo pra pilhar. O problema é a reposição, né? Porque ali é inadequado pra mim. Mas tem uma colônia élfica lá que eu tenho muito interesse em pegar. Tecnologia pesquisada, superioridade tática. Em um exército mercenário heterogêneo, a coordenação é a chave para a vitória. E uma tropa bem cooperativa é como um triturador imparável. Aumentou velocidade para todas as unidades do exército, bônus de investida para a cavalaria e redução da perda de vigor para todos os exércitos. Construtor, construa sobre os ossos e restos de seus inimigos derrotados. Esteja presente nas regiões acompanhando o andamento das construções. Tá, então vem pra cá. Até aqui para recuperar o exército. Aí, com esse dinheiro agora a gente pega aqui anões. Na verdade, não peguei anões aqui. Morteiros. E aí, fechou o exército do nosso querido Luca. Aqui pra você, vamos pegar essa cavalaria primeiro. Tem um tesouro aqui embaixo, aqui, ó, um naufrágio. Mas eu acho melhor pegar quando eu terminar de recrutar esses dois regimentos renomados aqui. Tem dois, na verdade. Vou ter de batalha. Tá, pesquisa. Alcance maior para besteiros. Manutenção reduzida para anões. Põe isso aqui, aumenta a reposição.
Tá, dá pra liberar mais um companhia renomada aí. Já que sobrou esse dinheiro. É esses quatro que eu posso colocar no meu exército lá que eu falei que vai ser a temática mais ladrão. Tô liberando esses cavaleiros do Monte Castelo aqui. Tô vendo ali que tem um Nameless no Pouso da Pedra Negra. Não tô vendo mais nenhum exército em volta. A guarnição deve estar levemente decente. É, tá em 10. Não tá horrível. Pro tempo que eles estão ali já. O Bretório deve estar pressionando bem eles há um bom tempo já. Se não foi destruída, tá. Pelo menos sobrou um pra ajudar. Parece que eu já li esse evento algumas vezes, não precisa. Tá, quem tá em guerra com você, Henrique? O Império tá em guerra com você. Marienburg. Marienburg tem bastante dinheiro, né, Marienburg? Ah, Marienburg é o seguinte. Eu me ofereço a participar da guerra contra a Legião da Cova. Razoável. Ou seja, você não odeia tanto eles assim. Provavelmente. Eu exijo que você me pague 900. Vai ser baixo. Tá, Marienburg não tá a fim de negociar, então não quero. Quem mais? O Império tá aqui ainda. Bastogne. Bastogne, você. Legião da Cova. Você não gosta, não odeia tanto eles assim também. Também é razoável. Poxa. Pô, Império então, velho. De novo. Aí, Império. Eu ajudo contra a Legião da Cova. Alto, aí sim, ó. E eu peço 1.100. Baixo. 700. Eu peço então 500. Ok. Vem até aqui. Pegar essas tropas com a Bretônia, né? Esqueci desse detalhe. Agora você acha que vai querer acordo, então? Não, dá acordo comercial, velho. Ai, velho, tá. Eu faço uma agressão, mano. Mas eu vou cobrar. Vou cobrar e não vai ser pouco. Agora ainda vai explodir. Tá, não dá pra fazer emboscada porque eu tô dentro do alcance da cidade deles, né? Então vem aqui na porta. Tô vendo umas esferas aqui. A gente pode brigar com eles depois também. Altdorf. Não, faz o seguinte, termina aqui de recrutar esse. Daí só pra fechar seu exército de 4 cavalarias a gente pode pegar um cavaleiro de Mor. E aqui a gente pega besteiros paveses pra fechar. Ou na real, por enquanto, vamos ver o que tem nesse naufrágio aqui. A canção da ilha. Conforme você desbrava o oceano, uma ilha surge no meio do mar. Para espanto geral, enquanto a frota se aproxima, sua tripulação escuta uma melodia misteriosa e cativante ecoando nas ondas do mar. É uma canção sobre abundância. A letra abrange diversos assuntos, desde as riquezas incontáveis de graus dos dentes de ouro até certos segredos da desmorte guardados por Nagashi. Os versos profetizam a obtenção de um grande poder e riqueza. Basta você levar o navio até a costa. É o que as sirenas querem. Vamos ver o que elas querem. Vamos ver meu exército aí também. Ah, vamos ver se nosso canhão órgão aqui vai conseguir acertar alguém. A Guarda Republicana pode ficar. Já vou mostrar todas as unidades aqui, tá, gente? Por isso que a gente tá lutando essa batalha. Esse aqui.
fica aqui. Nosso mago fica aqui, general pode ficar aqui, Amazonas aqui. Príncipe. Aí, cavalaria. Vamos deixar duas aqui desse lado, duas desse. Deixa eu mostrar antes de eu esconder elas, né? Então aqui são os cavaleiros do escudo cintilante. O escudo é realmente bem cintilante, né? Como vocês podem ver. Aqui é o cavaleiro de Mork, vocês já conhecem. Ah não, aqui é os desafios de Usingen. Aqui temos os venatórios de Voland. Aqui nosso general, o Remas. O lado dele aí agora é republicano, né? Vocês já estão vendo aí também. Aí temos nosso maguinho, que não está bugado, surpreendentemente. Usa uma foice aí, da hora. Nossas Amazonas. Punho de Dieterschaffen. Usa um machado, massas aí. Sitiadores de Bragança. Besteiros com escudo nas costas. Atiradores de Miragliano. E o nosso órgão azarado. Com matadores segurando aí o canhão. Espera aí, de boa. Esqueci de movimentar vocês. Bom, esses são os caras de canhão de mão ali, acerta eles. Projeto de fogo, perfeito matar morto-vivo. Tá, mas projeto deixa que eu pego, atirando as guardas profundezas. O resto do meu exército aqui, vamos avançar pra linha de frente. Tá, pra galera sair na porrada direita, Amazonas vem pra cá, guarda republicana segura aqui. Meu general vem aqui também. Vem vocês aqui, mago vem aqui, atira nesse cara aqui. Atira aquele projétil ali. Você pega essa galera aqui, pega essa galera aqui, pega esse daqui, pega esse daqui. E fechou. Eu nem preciso de vocês aqui, cavalaria. Vamos ver se funciona o negócio aqui. É, ele deixa de ser morto-vivo, ou seja, eles correm agora. Loucura esse atributo, né? Mas é bem legal. Também sei fazer magias da morte, meu caro. Ok, canhão, pode parar de atirar. A batalha já acabou já. Ok, esse exército está bem interessante. Ainda nem está pronto. Beleza, vamos pegar aqui a manutenção reduzida. Tem que aproveitar esse tesouro aí. Protetor das estradas. Esses homens da lei patrulham das estradas e vias do Império, protegendo viajantes e mercadorias. Canção da Ilha. Após ouvir as canções etéreas que ecoavam na brisa do mar, você mandou sua tripulação desembarcar em uma ilhota misteriosa. Contudo, antes que você pudesse começar a busca por tesouros, um bando de piratas vampiros surge do meio do nada para lhe aplicar uma emboscada. O cantarolar das sirenas malditas era uma óbvia armadilha. Após derrotar os flibusteiros mortos-vivos que as controlavam, você pilhou o galeão ancorado dos vampiros. Em seguida, coletou todas as riquezas contidas na ilha. Beleza. Volta pra cá agora.
Lembra que a gente pega o nosso semigrifo? 16. Coloca agora manter a linha. O equipamento para você pode colocar esse aqui de essência física, arma, pode deixar a espada de anti-heróis. Talismã. Põe esse aqui de essência ao fogo. Colar de penas, temeridade. Pode ser esse aqui, vai. Tirar a essência de magia. Duelistas. Faltaria com espada duplas. É o melhor negócio da cavalaria. Infelizmente não falta nenhum pegar, né? Bom, eu já tenho 4 antigrandes. Tem que pegar mais um causador de dano pra fechar, talvez. Vou pegar dois desse. Os besteiros. E pega mais um montante pra fechar o causador de dano aqui. Nosso mago pode colocar vampirismo. Esse último slot eu não sei colocar. Eu poderia colocar um Templário de Mirmídia, mas ainda não posso recrutar nenhum. Porque é só level 4. Tá, Luca Ferrara, a gente vai dar uma volta agora, hein? Por que que você me odeia tanto, mano? Eu só queria fazer uma sessão de golpes pra sair. Ah, beleza, se ele não quer que eu passe, a gente vai por cima aqui. E aqui é só no próximo turno que a gente ataca. Então, pastor. Tem que mudar essa artilharia de Leonardo, mas tem que terminar de construir a parada dos anões lá, pegar umas artilharia melhor. Embora o morteiro seja muito bom, eu gosto de variar as artilharias. Somos força 1, hein? Só porque a gente não deu leva de graça pra máquina. Agora tem três exércitos full, né, velho? Não tem como não ser força 1. Será que o Gron já foi derrotado? Acho que já, né? Já assumiu a facção dele ali. Tá, vamos atacar aqui o Poço da Pedra Negra. A gente vai enfrentar aí o Vorag Bloodtooth e o Nameless, que é uma espécie de fantasma. Então, bora lá. Tá, os reforços vão aparecer desse lado aqui. Vamos colocar um morteiro aqui já para começar a arregaçar eles lá dentro. O meu Grivo vai entrar aqui primeiro, junto com os alarbadeiros. Vai sobrar um espacinho ali, né? Manda esse aqui que tem 120. Na verdade, eu vou mandar a companhia maldita, velho. Vou mandar a companhia maldita. Você espera aqui atrás. Homens pássaros vão ajudar ela também. Espingardeiros, espera aqui. Começa, pausa. Vem pra cá vocês, vem aqui você. Você vem aqui. Tem guarda-tumba aqui. Tá, homens pássaro, fica aqui atrás, não tem nenhum projétil neles, vocês podem atirar em qualquer coisa. Atirando a guarda-tumba aqui, ó. Guarda-tumba, guarda-tumba. Tem várias. Também alguma coisa aqui, inimigo debilitado. Magia das sombras. E eles têm um árbol necromancer, pelo visto, né? Aqui é o Nameless, o fantasminha que eu falei pra vocês aqui, ó. Tem dano de magia, eu arrebento ele.
Tem uns Barrel Guardians aproximando ali. Vamos bordear lá atrás, lá, para acertar a muralha. Ajuda aqui, um espaço, esqueci dos morceguinhos deles. Se a guarda maldita começar a ganhar aí, ela já recupera tudo sem que ela perder. Tá vindo aqui? O Arbor Necromancer que eu falei. Tenta matar ele. Tem dois? São dois Arbor Necromancer. Vamos jogar com uma gena gente aqui. Ah, essa magia. É, aí machuca. Acho que contra o morcego a gente ganha, velho, pra recuperar o exército, tomara. É, por enquanto estamos ganhando. Mais ou menos. Os caras estão maquinados de magia, hein? Como ainda não estamos ganhando aqui, para vocês começarem a recuperar. Chegou do outro lado ali, né? Tá, por enquanto eles estão recuperando bem. Os Arbor Necromancer eu não vou ver tanto tempo assim, ajuda a matar o Nameless. Pode subir aqui, ó, vocês. Sobe aqui. Agora sim, estou recuperando. Tá, já estou em cima do Nameless lá. Chegou aqui uns Barrel Guardians. Chegou bastante gente aqui. Pode tirar aqui embaixo, aqui, ó. Meio que tudo zumbi aqui, né? Zumbis, guerra esqueleto. Bom, tem uma guarda-tumba aqui isolada das minhas tropas, então. Essa vocês conseguem pegar. Acho que morreu um do Arbor Necromancer. Mata, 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 mata. Foi. Agora ajuda aqui. Tá, deixa que os caras matam os morcegos aqui e vocês brigam aí com os etéreos, Leonardo. O morcego é do tamanho da pessoa, mas tá doido, velho.
Opa! Estava ali curtindo o momento com os meus homens pássaros e acabei não prestando atenção. Talvez tenha perdido eles. Eu já consegui correr pra linha já. Está aqui ainda. Cavalaria, vamos quebrar o portão lá. Só precisa sair do alcance da parada mesmo. Tá, certo que eles zumbi lá atrás agora, morteiros vão sair matar a gente. Muito morcego ainda? Tem um grupo. Tá subindo aqui uma guarda da tumba de alabarda. Tá, vamos subir mais gente. Alguém pegou surto psicótico aqui. Imagina quanto dinheiro de pilhagem que vai dar essa belezinha aqui. Também ajudaria para a companhia maldita se curar. Aparentemente a gente está ganhando aqui. Esse Nemesis aí só pode ficar incomodando ele, porque matar vocês vão matar, ele é etéreo. Pode pressionar essa galera aqui. Tá, sai de perto aí, deixa ele brigar com o Nemesis. A fantasminha camarada aqui. E mais dois grupos de morcego chegou aí. O Vorag não quis se juntar à briga, pelo visto. Tá aqui de boaça aqui. Sobrou ainda uma guarda da tumba ali dentro, então não vamos jogar minha cavalaria lá. Subiram, guarda a tumba, vamos pegar o zumbi lá dentro agora. Se der também desce esse grupo aqui, batendo zumbis, que ele recupera a vida. O zumbi não tem como vocês não recuperar a vida, velho. Acho que acabou.
General deles morreu. O Vorak ainda tá motivado lá. Você precisa de um abraço. Você é inabalável? Não, você não é inabalável. É só insistente. Ah tá, agora derreteu. Beleza, vamos ver quanto de pilhagem dessa belezinha aqui. 5 mil. Tá. Eu até aceito, velho. Não que eu esteja precisando muito, mas. A gente já faz aqui um acampamento que eu vou atacar de novo no próximo turno. Coloca redução de manutenção de novo. Engenheiro de combate, aceita com as tabelas aritmética para o cerco, esse aí promete. Conquistou vitórias em várias batalhas de cerco. Neófito, ainda há muitos jovens dispostos a dedicar a vida aos deuses. Beleza. Outdoor para poder colocar a olaria, né, para liberar os regimentos que falta. Aqui atrás tem uma coisa que falta construir ainda. O Marco ele finalmente terminou de construir, né, de Lucchini. Posso melhorar o porto, que vai me dar 600 a mais de renda. Já ajuda bastante, e melhora rapidinho também. Meu inquisidor coloca ataque corpo a corpo. Na verdade, se a gente vai ter com o Inquisidor no exército, a gente devia lá bater no caos, né? Mas não, você precisa ganhar mais level pra brigar com o caos. Será que a gente consegue conversar com os anões? Não. Esse exército aqui falta só um espaço, né? Que eu ainda não sei o que eu quero colocar. Ah, esse é o templo de Mermid, na verdade, que eu falei. Aí eu vou começar a mandar ele lá pra Arábia já. Até em várias batalhas, em várias frontes. Aí quando a nossa ainda ficar acima de 5 mil de novo, eu monto mais um exército. Pra gente garantir pelo menos uns 2 mil aí depois de terminar de montar. Olha só, por essa eu não esperava, Henrique. Realmente foi uma surpresa. O triste vai ser se ele atacar a minha cidade no próximo turno, eu perder, ele devastar e outra facção do Império pegar a minha cidade de Grumburgo. Aí vai ser bem triste. Agora veio força 2, por quê? Quem que tá só roubando meu pódio? Petição do Muti. O ancião do Muti solicita uma audiência com o imperador. Ele pede que seja enviado um destacamento à fronteira oriental para protegê-lo contra os Sifuni. Os Hafflings temem as pretensões dos Volkarstein. Vamos ajudar, com certeza, velho. Tô lutando com o vampiro também. Embora não seja um imperador, não sei nem porque eu tô resolvendo isso. Tá, ataque de novo. Dessa vez vou só resolver. Os spoilers são sempre bem-vindos. E agora a gente devasta. Aqui é ponto estratégico para quem mesmo? Quantos vampiros? Amuleto de obsidiana. Dizem que esse amuleto preto, como piche, contém um gênio confinado que desviará de magias inimigas. Tá, isso é uma esfera que eles estão sem fazer nada ali, pelo visto, né? Tá, eu tenho essas tropas com o Belegar, né? Então a gente pode passar aqui tranquilo.
Você, vamos pro deserto. A gente já chega ele caindo em Al-Haik já. Se usar marcha, você vai tomar atrição no caminho, então melhor não. É, o sultão parece só com essa cidade, inclusive quem roubou meu top 1, eu quero saber. Avaliação de força. Bretônia roubou meu top 1. Pô, Bretônia. Top 1 era meu, velho. Tá, faz o primeiro nível do altar de Mirmidia aqui. Altares para Mirmidia na maioria das províncias sulistas são locais bem organizados e militares, compatíveis com a divindade que louvam. E agora acho que o Henrique vai se matar na minha cidade porque ele não tem cidade, né? Exatamente. Bom, você tá de aliança com o clã Angro, eu vou aceitar, véio. Só porque eu pretendo fazer uma confederação também com vocês no futuro. Aí, cara, aqui a gente tá pedindo até aliança militar, depois que eu salvei a vida deles. Que você me odeia? Tratados com Kuhorne. Oxi, não, eu vou aceitar não. Facção destruída, Império. Eita! Agora vai! Lide com isso, Império. Apenas lide com isso. Tá, vou fazer esse último turno aqui antes de encerrar, tá, gente? Que o vídeo tá ficando meio grande. Vamos voltar ali a defender do Henrique. Próximo turno vai aumentar minha renda, beleza. Vamos pegar esse tesouro aí. Vamos ver qual é. Tesouro lá embaixo. Fundo do mar está apinhado de carcaças de navios que tentaram desbravar os oceanos. Recentemente, um burburinho começou a se espalhar sobre o naufrágio um tanto excêntrico. Um navio parcialmente afundado que, segundo rumores, navegava de volta para Marimburgo com um portão repleto de bugigangas misteriosas. Porão repleto de bugigangas misteriosas, saqueados ao redor do Velho Mundo. Até sentir a ira de Stormfells. Você conhece a localização, mas lembre-se, tais rumores sempre podem chegar aos ouvidos alheios. É só matar eles aqui. Pega uma atenção reduzida. Catraieiros. Catraieiros ganham a vida transportando pessoas e mercadorias pelos rios do Império, por um preço módico, é claro. Você navegava em direção ao naufrágio do navio do Marimburgo, quando um galeão conduzido por um sorrateiro almirante vampiro surgiu com um arsenal de canhões laterais e armas crepitantes de pólvora negra, bloqueando a passagem. Após derrotar o flibusteiro morto-vivo, você pilhou os cofres do galeão inimigo. Em seguida, partiu para coletar os espólios do naufrágio de Marimburgo. Beleza. Coloca reposição, que aqui não vai ser uma área muito fácil de repor. E aqui coloca esse aqui. Eu ainda não estou em guerra com eles, então a gente pode tranquilamente chegar aqui perto. Três na guarnição. Nada demais no exército. Tá, aqui vamos ser um pouquinho arriscado só. O menos arriscado possível. Embora não esteja em guerra com nenhum orc, né? Daqui a pouco eu pretendo. Bom, se eu quiser ajudar vocês, eu vou precisar passar nas suas terras. Tá, vocês estão em guerra com os Monsangrentos, né? Próximo turno eu ofereço meus contratos aí.
Dá pra gente melhorar esse daqui. Boa cavalaria, ou esse aqui. Dúvida. O outro porto também, né? Sartosa. É melhor aqui em Praga Skaven, é um negócio de dinheiro. Aí melhora Sartosa pro level 4. E aqui a gente coloca Grumburgo level 3. Ou Outdoor level 3. Não, põe Grumburgo. Crescimento aqui, reposição. E passamos o último turno de hoje aí. Tá, o Wake não veio se matar na gente. O A do Skarsgård que embordelou, mas eu destruí o Skarsgård. Ué, o Tortinha voltou? Como assim, bicho? Aonde que o Tortinha voltou, mano? É, tô curioso, quero ver isso aqui, velho. Pele verde, lua tortinha. Lá em Oito Picos? Ih, Belegar ferrou um pouquinho pra você, mas eu vou te ajudar, relaxa. Então, gente, se vocês gostaram dessa parte, deixa o seu like aí embaixo, compartilha o vídeo com os amigos, se inscreve no canal caso você ainda não esteja inscrito. Vejo vocês na próxima parte aqui da campanha da Tileia no canal do Zang. Até a próxima e falou!